essa mensagem que você está levando assim nessa sua canção, aliás, em todas as suas canções, você sempre tem alguma coisa realmente, uma mensagem importante a dizer. E essa música que eu estou dizendo, eu acho que é que você vai cantar para nós, que eu acho que é o Louvado Seja, isso? Louvado seja meu Senhor. Que é uma música lindíssima, é uma música que faz a gente vibrar, sabe, pensar mais alto, não é? Com um astral mais bonito. Concorda comigo, Neide? Eu também acho isso, e estava pensando mesmo nessa música que eu já tive a oportunidade de ouvir e de ver o Silvio Brito cantando em outros programas de televisão. Agora, essa que você cantou agora já é um gênero diferente, é o careca, sem dente e pelado. E por que isso, Silvio? Foi assim que todos nós nascemos, né? Careca, sem nunca dente ninguém pelado. Pensou nisso, né? Agora, você acha, eu estava lendo uma entrevista do Gilberto Gil e ele estava dizendo que ele acha que é mais, por exemplo, na fase atual agora, ele está fazendo música com letra pesada, mas com música leve. Você faz, da tua mensagem, você fala as coisas sérias de uma maneira satírica. Você acha que atinge mais o público isso ou fazendo tudo de uma maneira mais séria? Para você, atinge mais de que maneira? A minha fórmula é essa, né? Para mim, atinge mais assim. Até você está me fazendo eu me lembrar de uma coisa muito interessante que aconteceu. Essa semana mesmo, sabe, Guignaldo? Uma jornalista falou para mim assim: puxa vida, minha filhinha falou esses dias pra mim: puxa, mãe, tudo que o senhor fala às vezes aqui chorando e que meu pai fala enfesado, gritando, o Silvio Brito fala na televisão rindo. Tá vendo? Porque realmente eu procuro dizer de uma forma leve, né? Tudo aquilo que eu acho que é preciso que seja falado, né? E sempre procurando deixar uma esperança, que eu acho que é o que une e anima todos nós. Muito importante. E sempre com muito talento. O talento que nós vamos aplaudir com mais entusiasmo, mais uma vez, Silvio Brito, para os nossos aplausos. Obrigado. Que o céu pode estar aqui dentro de cada um que conseguir reconhecer que o céu pode estar aqui dentro de cada um e agradecer. Campos e nas cidades, pelas praças e viadutos, pelas trevas e a claridade, pelo nada e pelo tudo, pelos mares e nos desertos, pelo sol e pela chuva, pelo errado ou pelo certo, e por todas as criaturas. Seja meu Senhor, louvado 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 seja meu Senhor. Pelos ricos, pelos filhos e pelos pais, pelo átomo e o infinito, pelo sábio ou pelo ingênuo, nas canções que unem versos, pelo grande e pelo pequeno, e por todo o universo. Oh, oh, oh. Louvado seja meu Senhor, louvado seja meu seja meu Senhor, louvado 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 seja meu Senhor. Por toda
felicidade, pela alegria, pela bondade, pela verdade, pela justiça, pela liberdade, pela paz, pelo mundo, pela vida. No verão ou no inverno, pelo mal ou pelo bem, e se acaso existe inferno, seja louvado. Silvio Brito!